Salve rapaziada, hoje é fazer um vídeo diferente, uma apresentação da minha bike, um bike check. Pra quem ainda não sabe, eu comprei uma bike full, uma da Bomb Dirt Bomb, e hoje eu vou estar mostrando pra vocês essa bike nova. Começando aqui pela frente, o guidão e os freios eu coloquei da minha antiga bicicleta, da Gilson. Então é um guidão Fan Fat Boy e os freios Shimano 447. Essa mesa é uma Transition e a caixa de giração Nest. Mesa bem bonita, toda polida, gostei bastante dela. A parte da suspensão é uma Boxer RC ano 2012, mesma suspensão que eu tinha na minha outra bike, só que essa tá bem mais inteira, bem mais bonita, com o copo preto e tudo mais. Achei ela muito legal com a pintura verde já. Os discos são a Stack Centerlock 203 milímetros e as rodas são ambos os aros Dipper. Agora partindo aqui para o quadro, como eu disse, é um da Bomb Dirt Bomb X, ou da Bomb Dirt Bomb X, com choque X-Fusion, se eu não me engano, 222 milímetros. Cara, gostei muito do quadro, bem confortável, funciona muito bem. O pé de vela Race Face Atlas e o guia de corrente é um Hoop Coroa 36 dente. Veio com câmbio Deore, porém eu já coloquei o meu câmbio Sora por ser mais curto e tudo mais. Agora aqui o outro lado da bike. O canote também é da Bomb. O cara conseguiu o conjunto de quadro e canote. Esse canote é bem reforçado também. O banco Calypso, bem simplesinho. Como eu disse, os aros, ambas as folhas são Dipper. O disco traseiro também 203 milímetros a Stack. O cubo, tanto traseiro quanto dianteiro, são Shimano Z. Cubo bem silencioso, porém, cara, de excelente qualidade. Quem conhece ah, os modelos Z sabe que esse cubo não tem o que falar, são cubos excelentes. E é isso aí. No mais, a bike é isso. E fiquem com o vídeo do primeiro rolê, tanto na pistinha aqui na cidade, quanto no Morro Azul em Iracemápolis. É nóis, valeu, falou.
Animal, hein? E aí, desbloqueou? Ô, louco. Ai, cansei.